É sensacional o jeito que ela faz comigo, é fora do normal. Eu tô na zona de perigo. Foi beijando minha boca com a mão na minha nuca. Essa bebê provoca a bunda. Bora, BBB! Vem deslizando, que eu tô gostando. Ela me pede, só para não, meu bem. E vem sentando gostosinho pro